fazendo o que na rua tão tarde? Bom, é que eu tentei ligar, mas ninguém atendia. Algum problema? Não, não. Eu só queria ver você pessoalmente. Você quer entrar? Não. Na verdade, eu só quero a sua opinião sobre uma coisa. Claro. Opinião sobre o quê? Dizem que a gente só vive uma vez, não é? É, o que dizem. Pois é. E eu gostaria de fazer uma coisa. Fazer o quê? Lutar. Olha, nada demais, coisa pequena, regional. Que tal? Não acha que tá muito velho pra isso? É, mas você acha que a gente tem que parar de tentar as coisas só porque já passou da idade? Eu acho que não. As pessoas vão achar que você é louco. O que tem de loucura em entrar no ringue e encarar outro cara? É só o ego falando. O que você tá tentando provar pras outras pessoas, pai? Provar? Escuta, eu parei de pensar como as outras pessoas pensam há muito tempo. Você tem que pensar como você pensa. Eu penso. Pensa? Bom. Você tem que encarar a realidade. Tá? É um mundo diferente agora. Só as roupas são diferentes. Ok. Tem que ter coragem pra subir de novo naquele ringue sabendo que vai levar uma surra. Você vai se dar bem, Rocky. Como é que sobe? As coisas que estão no porão. Tá sabendo que Rocky Balboa pediu uma licença e conseguiu, não é? É, ele conseguiu uma licença, e daí? Peraí, me escuta. Escutar o quê? Você quer que eu enfrente um cara que eu posso vencer com as duas mãos amarradas? Todos sabem que você pode dar uma surra nele, mas a questão não é essa. O que importa é ganhar dinheiro. Temos que capitalizar com essa luta de computador. Essa coisa pode render milhões, pode dar de 15 a 20 milhões pra você. Pode esquecer. E o que quer fazer? Porque ninguém quer mais assistir às suas lutas. Olha aqui, já temos lutas garantidas. Não temos, não. E se quiser fazer isso agora na frente dos seus amigos, nós fazemos. Pode nós cadar. Não temos nada, Mason. Todas as lutas que disputou, as de pay-per-view, fracassaram. Sabe por quê? São lutadores fracos. Ninguém quer saber deles. Não são nomes de valor. Mas a luta com Balboa seria interessante. Eu não quero. Escuta aqui. Isso nunca aconteceu até agora. E você pode chamar de nostalgia ou do que quiser, mas essas coisas são interessantes. Todos vão sair ganhando. É bom pra todos. Bom pra quem? Bom pra você, não pra mim, pra você. Acho que não tá entendendo. As pessoas não gostam mais de você. Não acompanham você, não torcem mais por você. Não entende isso? Não olha pra mim como se eu estivesse estragando a sua história. Agora todo atleta acha que tem uma história. Não pensei que isso ia chegar tão longe. Mas era isso que você queria, não era? Eu não sei. Eu falo e às vezes acho que o que estou dizendo é verdade. E aí? Eu olho para mim e nem sei mais o que é verdade, porque é como levar adiante essa ideia de lutar. Eu me pergunto, pra que tudo isso? É mesmo importante subir no ringue e fazer tudo isso ou é, como meu filho diz, que é só o meu ego? Ou será que este velho pugilista só está tentando trocar uma dor antiga por uma nova? Eu não sei. Eu não sei. Sem querer ofender um aposentado e um homem que tem a história e a popularidade postas em dúvida. O que tem a perder? Dúvida? Perder? Fala sério. Só podia dar isso. O que quer dizer com perder? O que eu tenho que fazer? Não é isso. Tenho 33 anos e 30 nocautes. Eu tô fazendo um favor a vocês, eu tô promovendo essa exibição pra vocês. E vocês vêm aqui pra debochar de mim? Eu sou o campeão! Isso tudo é eu tô chateado e o cara aqui tá magoado. Vejo você na luta. Aquela luta de computador deixou o público curioso. Isso pode ser muito interessante. É, mas eu não tô interessado em apanhar e passar vergonha. Não, isso não vai acontecer, não mesmo, não. Você sabe o que é melhor pra você desde que tinha 10 anos e entrou aqui sozinho. Tem tudo que dinheiro pode comprar. Mas uma coisa não pode. É orgulho. Foi o orgulho que tirou você daqui. Perder foi o que trouxe você de volta. Mas gente como você precisa ser testada. Precisa de um desafio. Sabe que isso não vai acontecer? Ninguém pode me encarar. Sempre tem alguém que encare você. Sempre tem. E quando chegar a hora e você achar alguém que enfrente você, ele não vai correr, ele não vai fugir e ele vai bater em você e você vai ficar ofegante. Quando estiver nessa situação, vai ser bom, porque esse é o batismo de fogo. Quando você passar por isso, você vai achar o único tipo de respeito que importa, o respeito próprio. Eu sei que você não quer fazer isso, mas é exatamente o que está fazendo. Não liga para o que as pessoas pensam. Não te incomoda que as pessoas fiquem fazendo piadinhas de você e eu vou estar incluído nisso? Acha que isso está certo? Você acha? Olha, eu sei que você não é de falar muito. Eu sempre
Escuto, observo. Mas, Rocky, quem você é? Essa parte sua que é cheia de vida, você entende? Todo mundo tem essa parte, esse fogo, mas geralmente não tem chance de usar isso e acaba perdendo. Mas você pode usar, você tem uma oportunidade, então usa. Por que não? Porque é isso que você é. Você sabe que é isso que você sempre vai ser. E você não sai da frente de ninguém até estar pronto para sair. E não importa o que as outras pessoas achem disso. Só o que importa é o que você acha disso. Mas você cabia aqui. Eu segurava você e dizia para sua mãe: esse menino vai ser o melhor menino do mundo. Esse menino vai ser melhor do que qualquer um que conhecemos. E você cresceu bom, maravilhoso. Foi muito legal ver você crescer, foi um privilégio. Aí chegou a hora de você ser adulto e conquistar o mundo, e conquistou. Mas em algum ponto desse percurso, você mudou. Você deixou de ser você. Agora deixa as pessoas botarem o dedo na sua cara e dizendo que você não é bom. E quando fica difícil, você procura alguma coisa para culpar, como uma sombra. Eu vou dizer uma coisa que você já sabe. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece, mas tem que ter disposição para apanhar. E nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. Você é melhor do que isso. Eu sempre vou amar você acima de tudo. Aconteça o que acontecer. Você é meu filho, é meu sangue. Você é a melhor coisa da minha vida. Mas se você não acreditar em você mesmo, nunca vai ter uma vida. Rocky. Rocky, olha pra mim. O que você acha disso? E se isso é uma coisa que você quer fazer, se isso é uma coisa que você tem que fazer, então faça. Lutadores lutam. Aí, não tem motivo pra nenhum de nós se machucar nessa luta. Vou fazer o máximo para aliviar você, para não machucar sua cara, para não passar vergonha. Mas eu prometo, se você me pressionar, se bater em mim, se me machucar, se bater embaixo, se for sujo, acabo contigo. Olha, muitos vêm a Las Vegas para perder, mas eu não. Já acabou. Não, só acaba quando acaba. O que você disse pro garoto? Não se trata da força com que você bate. Se trata de quanto você aguenta apanhar e continuar na luta. Quanto você aguenta apanhar e continuar na luta. Querida Adrian, vencemos.